O que, que eu posso fazer se o oponente toma a decisão de me dar uma facada? Seja ela uma estocada na barriga ou me atacar de cima para baixo? A gente vai aprender agora. Guerreiro Ninja, eu tô aqui com o André, meu discípulo, faixa marrom, logo logo faixa preta. O que, que a gente vai fazer agora? O André tá com uma faca, lógico, de madeira na mão, para ele não correr risco, para eu não correr risco. Afinal, aí, o intuito é te ensinar que você consegue se defender, mas é importante que você tenha na sua cabeça de que quando lidamos com facas, você talvez tenha que se acostumar com a ideia de que provavelmente você vai tomar um ou dois cortes. A gente vai te ensinar a técnica para você tentar evitar, é claro, mas a chance não é pequena de você tomar um corte. Então você precisa buscar sair do oponente para ele não te atacar em pontos vitais. Aquela coisa da rua, o cara tá bravo, vem querer perfurar, vem devagar só pro pessoal ver, ele vem perfurar minha barriga. A ideia dele é essa, né? O André vai atacar, bum! O ataque acontece lá. Você pode reparar que quando o André me ataca, se eu não conseguir nocautear, o André vai voltar com essa faca. Então eu não posso pensar em bater uma vez só. O André vem me atacar, pau, pau! E já vou buscar, sempre abrindo aqui para a faca não vir na minha direção. Você percebeu que ele ficou muito tonto, você pode partir já para o próximo passo, que seria você realmente grudar a faca. Mas aí eu vou passar isso já já. Guerreiro Ninja, não esquece de curtir, compartilhar, se inscrever no canal, clicar no sininho e, claro, comentar aqui embaixo se você já viu alguma técnica dessa, se você sabe ou não fazer e, principalmente, se alguém, por acaso, já te atacou com uma faca ou te ameaçou, pelo menos, com uma faca, beleza? Se ele vier por cima, senhor, o que, que eu faço? A gente fez Gedan Uke, né? Defesa por baixo, na região baixa, zona baixa. Agora ele vai fazer por cima, é Age. Ah, o ataque é o mesmo. Só fique esperto, porque muita gente não entende o princípio da defesa. Princípio de defesa, faz primeiro por baixo só para eu mostrar. Princípio de defesa não é isso aqui, ó. Não é bloqueio. Princípio de defesa é isso aqui. A gente vai bater forte, tá, André? Princípio de defesa é isso aqui, ó. Pancada no braço dele. Ele vai sentir o braço. E nesse tempo que ele sente o braço, a dor do braço manda uma informação pro cérebro que distrai para você entrar o soco que vai ser provavelmente o que vai te salvar a vida. E a mesma coisa no Age, você precisa entender de que essa mão precisa bater no braço dele, tá? Pum! Porque aí o soco entra sem ele me pegar. Se você só bloquear, ele vai, ó a faca aqui, ó. Dependendo do tamanho da faca, ele vai forçar e pega na sua cara, na sua cabeça. Ou seja, muito arriscado, eu preciso bater na faca, tal, e já atacar ele lá. Repara que eu tô fazendo Tatezuki, poderia ser Oizuki, poderia ser Tetsui. Mas o melhor, nesse caso, é o Tatezuki, mesmo ele arriscando mais a sua mão, tá? Simplesmente porque ele vai com mais potência e velocidade do que o Oizuki. Quem nunca viu o Bruce Lee fazendo esse soco, né, no rosto? Que ele fazia assim, né? É um soco muito forte. Se eu precisar continuar, a minha mão aqui vai sempre bloqueando a faca. Tá, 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 não importa. E se eu conseguir, eu vou pinçar também. Então, só para melhorar a visão aqui, o André me atacou, bati Gedan Uke, ataquei. É legal que você já bata uma, duas vezes, ou três até, tá? Então, pá, pá! Só que lembra que o teu adversário é a faca. Às vezes você tá batendo e nem percebe, você larga a faca, você tá batendo e ele tá te dando facada. E aí, no calor do momento, você não percebe, só que você tá tomando facada e, de repente, pega num lugar vital e já era. Vou pinçar o braço. Aí agora eu vou deixar o André de frente pra você perceber, ó. Como é que eu vou pinçar o braço? Eu vou segurar? Não, ó, minha mão tá aqui. Como é que eu vou fazer essa volta toda sem ser cortado? Não dá. É esse braço que vai pinçar. Eu vou virar de costas. Se der, já solto o cotovelo para bater nele também. Pau! E vou colocar a minha axila direto aqui na base do... entre ombro e bíceps. Aqui, ó. Porque quando eu bater a minha axila, eu consigo virar a mão aqui e pinçar essa mão. Aí, ó, a faca agora é o meu adversário. Senhor, o André não pode te dar soco com a outra mão lá? Claro que pode. Claro que pode, só que ele não vai conseguir nenhum soco tão contundente assim, né? Você levanta bem seu ombro e segura a faca aqui. O que, que a gente vai fazer agora? A gente vai pro chão, afinal eu quero a faca, certo? Então eu vou jogar o meu peso para baixo, levando o André, porque eu quero a faca. Você segurar o André aqui e bater a mão dele no chão, né? Eu tenho finalização aqui? Tenho. É bonito de ver, é legal, mas não é tão fácil de fazer, tá? Se você chegar nessa posição, essa é a finalização mais fácil. Eu jogo para trás o peso. O André tá aqui respirando fundo aqui, ó.
E aí eu levanto o cotovelo, ó. O André bate. Tá? Não tô fazendo força. Mas não é tão fácil assim. Pesa ou não pesa, André? Pesa bastante. Uma outra opção, fiz a pinça. O André tá preso, certo? Vou inverter pra cá já a chave, ó. Quando eu girar na direção dele aqui, ó, eu já faço o apoio e aí o braço já tá quebrando, né, André? Jogo aqui o apoio em cima dele aqui, ó, peso, ó, porque já começa a quebrar, tá? Se eu precisei chegar nessa posição com o oponente, o que que a gente faz, André? Finaliza, o André foi bonzinho. Eu ia falar quebra, quebra, porque ele tem uma faca. Não dá pra ter dó de quem tem faca. Não é uma briga de bêbado, certo? Briga de bêbado é uma coisa. Briga de bêbado é o que é, apontar o dedo na cara. Facada é briga de um cara sem o menor escrúpulo atacando alguém que precisa sobreviver, certo? Então, antes a mãe dele chorar do que a sua. Então, só repetindo as duas rapidamente, o André atacou, pau, pau, grudei, aquela eu levo pro chão, lembra? Levo pro chão, jogo meu peso pra cima dele, segurando a faca, repara que o braço dele já tá apto aqui, é lógico que ele tá forçando, força aí, André, ele tá forçando aqui, ó, eu tô querendo sair daqui, então eu vou brigar com ele aqui, ó, tá? Se eu conseguir, eu posso fechar a chave aqui, vai finalizar, mas se eu não conseguir, é até ele soltar a faca, tá? Aí depois que ele soltou a faca, sim, você pode pensar em finalização, que aí já ficou bem mais fácil, aí é só luta de solo. Faz por cima só pra gente ter essa variável. Bum, mesma coisa, grudei o André aqui, certo? Meu braço tá aqui, eu vou passar o braço embaixo como se fosse fazer a chave, que você vai ver que o braço dele vai começar a dobrar. Dobrou, maravilha, você já vira, né? Deixa eu virar aqui você, você já vira em direção a ele, apoia o peso nele pra você já quebrar esse ombro pra cima aqui, ó, tá? Ele vai, ele tá prestes a bater, ó. Ou você pega já direto no punho também, que ele já vai soltar a faca. Senhor, eu treinei jiu-jitsu e eu já vi que tem saída disso daí. Claro que tem, meu filho. Claro que tem, porque tudo dentro da arte marcial tem saída. Tudo tem. Vai do conhecimento. Eu tô te ensinando uma forma de você tirar a faca do oponente. Ele pode querer sair. Agora, caramba, o que que tá acontecendo com a sua vida? Que o cara que tá tentando te atacar com a faca é um jiu-jiteiro ainda. Sabe tudo de torção e quebramento. Quer dizer, a possibilidade é pequena. Então, tô te ajudando a se defender de uma situação de faca, onde você tem essas opções que eu te passei aí. Existem várias outras, a gente vai aprendendo durante a nossa vida marcial. Hai, André, muito obrigado. Domo arigato. Nippo!